Azmat agradece a presença de tudo ali em Sari. Pronto, queremos dar início à nossa atividade. Pronto, que é um evento solidário, é um evento que tem o objetivo para apoiar quatro famílias numa carência social. E que as famílias é de Chana Grande e de outro bairro. É um evento organizado pela Associação Pilorim e Associação Damas. Em nome da Associação Pilorim, nós realizamos uma atividade junto com a Associação Damas, que é uma organização francesa que propõe e propone un intercambio culturale France-Cabo-Verde, onde che noi realizziamo 7 giovani di Cabo-Verde, aliás, 5 giovani di Cabo-Verde e 5 giovani francesi. Recebemos por aí para 20 dias, já nós estamos mais ou menos na nossa última semana de que é o intercâmbio, onde que nós realizamos várias atividades, sim, mas nós fazemos gravação de videoclip, já nós fazemos gravação de nosso áudio também. Onde tudo que os 5 jovens participam desse cara para vocês de música. Então, hoje também fazemos uma pequena apresentação. Outras coisas também que não tem elemento e dá programa para não realizar é um videoclip com a Tucarena que segue conosco. No tempo da manhã, um videoclip que nos vai gravar também lá na Tarrafal. Quem quiser acompanhar, também aí, está para esse cara, está tchando para bom, toda a graça lá para vocês. Assis ali, a mim está falando francês, pô. Voilà. Donc, merci à tous, en tout cas, d'être ici présents, effectivement, avec l'association Pilorio. Voilà, et l'association Damas, ça fait 20 jours qu'on est ici présents. On a fait pas mal d'activités. Effectivement, on a fait des clips, mais avant ça, on a fait des voix sur les discriminations, on a fait des ateliers d'écriture de texte. On a fait pas mal d'activités. Hein. Et puis après, c'est vraiment une expérience riche, intéressante. Ben, voilà, c'est une découverte de culture, entre la culture française et la culture capverdienne. Et puis en espérant qu'on fasse énormément de projets. Effectivement, prochainement, on va faire des clips avec les Batucadères. Et en tout cas, il y a pas mal d'artistes ici présents. Et puis voilà. Donc, merci beaucoup. Yeah.